La mosca. Ah, garoto. Caramba! Isso dói! Não vai tão fundo, seu merda! Como ele ainda continua vivo? Shikamaru! Tetsu! Você é um inseto. Você nem mesmo vale dinheiro. Assuma Sarutobi. Tem uma recompensa enorme pela cabeça dele. Eu não ligo. Eu não sou egoísta e ganancioso como você, Kakuzu. Acabei de matar dois por você. Que egoísta da minha parte. Dane-se! Esse aqui é meu. Você pode ficar com o dinheiro. Tudo bem, mas estarei assistindo. E não seja descuidado e morra. Eu quero ser pago. Se esse homem de merda pudesse me matar, eu com certeza deixaria. Pra que tanta vergonha, garoto? Sai pra brincar com os adultos! Impressionante! Kakuzu disse que te matou. Jutsu de clone? Como estão os outros? Mal devíamos, igual.
Não vai ser tão fácil. Eu nunca te vi fazer sacrifício. Nem no Choji. Não estou fazendo. Eu tenho você comigo. O êxtase. O cerimônio começou. Aproveite e agradece ao teu Jashin por mim. Vamos, vamos. Asuma! Já basta. Ei, eu não mandei tu se foder. Kakuzu, eu juro que eu te mato. Fica na sua.
viu? Eu te disse que não era mais uma peça de sacrifício. Acabou. Temos reforços chegando. E a cabeça do seu parceiro está... Ah, Kakuzu, por que deixou fazer isso comigo? Você me disse pra ficar fora disso? Eu não disse... Beleza, eu disse, tá certo. Traz meu corpo até aqui, vai. Kakuzu, por favor. Traz meu corpo aqui, irmão. Asuma! Ei, ei! Tá fazendo o quê, véi? Seu desgraçado, por que não trouxe meu corpo aqui, véi? Ai, isso é mais leve. Eu sinto como vomitar, mas eu não posso. Você sabe o que é ter a cabeça arrancada, seu merda? É um saco! Você disse que eles não conseguiriam te matar? Eu tô respirando, seu merda! Infelizmente. Ah, bem aí. Você pode se fuder agora. De nada. Vai se ferrar. Asuma! Asuma! Pare! Eu finalmente vou sentir o gosto da sua morte! Pare! Eu terminei. Pode ficar com meus restos agora. Eu devia ter costurado sua boca em vez do seu pescoço. E
Isso é a minha recompensa. Retornem agora. Vamos selar as duas caudas. O reforço está chegando. Ah, que isso. Bora brincar um pouco. Eu me divirto vendo sua cabeça cortada. Ah, Kakuzu! Shikamaru! Você está bem? O que aconteceu com você? Me leve até o Asuma. Ele ainda tem pulso. Hino, vem! Cura ele rápido! Tudo bem. Acho que finalmente entendi por que o terceiro Hokage fez o que fez. Sensei. Essas são suas últimas palavras. Prestem atenção. Ino. Você é forte, independente. Shoji, Shikamaru são bobos. Tome conta deles. Eu vou. Não deixe a Sakura ganhar de você. Nem no ninjutsu, nem no amor. Oh, Choji. Você é gentil. Compassivo. E você vai ser um bom shinobi. Tenha confiança em você mesmo. E talvez uma dietazinha. Pode ser impossível, mas darei o meu melhor. Shikamaru. Você é inteligente. E você tem incríveis instintos. Eu não tenho dúvida. Você seria um ótimo Hokage. Eu vou te dizer quem é o rei. Chegue mais perto. Eu vou passar isso pra você. Cuide do meu filho. Isso, você. Eu estou contando com você, Shikamaru. Eu quero o meu último cigarro. Thank you.
Ei, pessoal. Meu nome é Asuma. Eu serei seu sensei de agora em diante. Eu sou o Choji. Sou o Ino. Shikamaru, por que você tá fumando e isso tá ardendo meus olhos? E aqui estão suas flores. Obrigado, Ino. Diga a Kurenai que eu disse oi. Ah, como você sabia? É o jeito como você olha pra ela. Você é o único a passar no exame Chunin, Shikamaru. Estou tão orgulhoso de você. Que saco. Mas eu não ia conseguir sem você. Asuna, realizamos nosso sonho. Eu estou grávida. Eu vou ser pai? Os outros. Choji, vai com ela. Vai. Entendo. Como? Como ele? Tire esses malditos cigarros de perto de mim! Diga alguma coisa. Ele era seu sensei! Ele era meu. Oh.
não te vi no funeral. Eu não gosto de funeral. Eu prefiro lembrar da pessoa viva do que morto. Eu concordo com você. Mas o funeral pode ajudá-lo a superar e processar as coisas. Eu não preciso processar. Você está jogando agressivamente. Não me faça duvidar de mim mesmo, velhote. A Akatsuki se tornou mais poderosa com o passar dos anos. Você acha? Quer saber o que eu acho? Eu acho que toda essa vingança e raiva está atrapalhando o seu julgamento, Shikamaru. Você vai jogar? Ele era um bom homem. E também era um ótimo shinobi. Mas Asuma está morto. Mas que porra você quer dizer? Sabe o que eu quero dizer? Eu não quero ir no seu funeral também. Deixe sair. Toda a sua tristeza, medo e raiva. Deixe-a sair. Tudo começa a partir daí. Peças. Eu não sou como você. Eu não sou um líder. O que eu tenho que fazer?